Arthur Duval, mais conhecido, nas redes sociais, como, Mamãe Falei. Durante viagem à Ucrânia. Áudios com teor sexista, gravados, pelo deputado, sobre refugiadas da guerra, foram recebidos com repúdio, nas redes em meio, ao amplo repúdio. Gerado pelos áudios, de teor sexista gravados, pelo deputado estadual Arthur Duval do Partido do Podemos. Conhecido como Mamãe Falei. A reação teve início, logo após virem à tona. Os áudios nos quais Duval se refere às mulheres ucranianas de forma pejorativa. Dizendo que elas seriam fáceis porque são pobres. Em meio à catástrofe humanitária da guerra promovida pela Rússia na Ucrânia. São fáceis porque elas são pobres. E aqui, cara, minha carta do Instagram, né? Cheio de inscritos. Funciona demais. Funciona demais. Depois eu conto a história. Eu colei, nossa, velho. Sério, não peguei ninguém, mas eu colei em duas minas que a gente não tinha tempo, em dois grupos de mina, e assim, é inacreditável a facilidade. Essas minas em São Paulo, você dá bom dia, ela ia cuspir na tua cara. E aqui elas são super simpáticas, super gente boa. É inacreditável, inacreditável. Mano, eu tô mal. Eu passei agora, são quatro barreiras alfandegárias, são duas casinhas em cada país. Mano, eu juro pra vocês, eu contei, foram 12 policiais deusas. Deusa, mas deusa, assim, que você casa e assim, você faz tudo que ela quiser. Assim, eu tô mal, cara. Assim, eu não tenho nem palavras pra expressar. Quatro dessas eram minas, assim, que você, tipo... Mano, nem sei te dizer. Se ela cagar, você limpa o cu dela com a língua. Inacreditável. Inacreditável, cara. Assim que essa guerra passar, eu vou voltar pra cá. Assim, elas são gold diggers, que chama, né? Eu tenho o Renan, ele faz uma viagem todo ano. É que nos últimos 3 anos ele não fez. Ele chama Tour de Blonde. O que ele faz? Ele viaja os países e vai só pra pegar a loira. Só que ele tem técnicas já, ele já tá avançado. Pra começar que ele fala sueco, então assim, o cara é viciado nisso. E ele me deu umas dicas, por exemplo. Você nunca pode ir pra cidades litorâneas. Você nunca pode ir para cidades que tem as melhores baladas. Você tem que ir para cidades normais. Porque aí você pega as minas assim. Você não pega ela na balada, você não pega ela na praia. Você pega ela no mercado. Você pega ela na padaria. Você pega ela que nem a recepcionista do hotel que deu em cima de mim aqui. Meu Deus, eu falei, não é possível que isso tá acontecendo, né? É uma mentira, é um filme, não é possível. E é isso, né? E essas cidades mais pobres, elas são as melhores. Assim, realmente é juro por Deus, cara, é outro mundo. Ô, eu tenho 35 anos. Cara, eu nunca vivi isso. E eu nem peguei ninguém aqui. Eu não peguei ninguém aqui. Mas assim, só a sensação de saber que eu poderia fazer e sentir como é o game. Enfim, já sabem, né? Já tô comprando minha passagem pro leste europeu pro ano que vem. Assim que eu chegar em São Paulo. Mano, só vou falar uma coisa pra vocês. Acabei de cruzar a fronteira a pé aqui da Ucrânia com a Eslováquia. Maluco, eu juro por Deus, eu nunca na minha vida, ó, eu tenho 35 anos, cara, eu nunca na minha vida, nunca vi nada parecido assim em termos de mina bonita. Assim, a fila das refugiadas, irmão, assim, imagina uma fila, tô sem palavras, cara, tipo uma fila, sei lá, de 200 metros mais, só deusa. É sem noção, cara. É inacreditável. É um bagulho, assim, fora de série, assim. Se você pegar a fila da melhor balada do Brasil, a melhor, na melhor época do ano, não chega aos pés da fila dos refugiados aqui. Maluco, assim, eu tô mal. Eu tô triste, assim, porque é inacreditável.